Aí galera, cheguei em casa. Olha a quantidade de tábua que deu. Quantidade de tábua que dá pra fazer ninho sem fazer mecha. Teve até algumas que rachou. Miolo muito forte, madeira. Ela é forte e quando o vento bate ela racha. Isso é normal, não é problema. Quantidade estreita, ó. Dá pra ver melgueiras. Tampa, fundo. Olha essa daqui, ó. Aqui nem rachou. Só o miolo. Vai dar umas melgueiras. Linda, linda, linda. Essa aqui é aquela mais grossa. Quantidade de tábua que deu. Que dá pra fazer ninho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Deixa eu ver melhor. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove tábuas. Aqui nós temos mais. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. A média de 18 tábuas. Pode dizer que aqui vai dar aí. No baixo vai dar aí uns 8 caixotes de ninho sem emenda. Esse daqui vão dar melgueira e tampa. Então eu vou montar uma. A gente vai planear, fazer todo o processo. A gente vai filmar todo o processo para mostrar para vocês. E vai estar postando no canal. A gente vai fazer por parte, parte 1, parte 2. Aí vai ter o passo a passo todinho de como fazer uma colmeia padrão Langstroth. E com essa madeira aqui que é top de linha. Tirar uma tábua aqui para eu mostrar para vocês. Gente, olha para isso aqui. Olha o miolo dessa tábua. Olha que coisa linda. Aqui é material, aqui é madeira. Olha. Olha isso. Galera, você que não é inscrito ainda no canal, se inscreve aí. Compartilha esse vídeo. Pra gente fazer essas colmeias junto. Tá mostrando pra vocês. Passo a passo como fazer a colmeia. Olha que tábua linda. Olha as melgueiras que essas tábuas aqui vão dar. Olha isso. Ó, um detalhe. Essa tábua aqui, ela tem 26 largura. Eu mandei serrar com 2,3. Três linhas para eu dar acabamento nela. Só alisar mesmo nos engrossos. Por 1 metro. Aqui eu tenho três tábuas. Separei três tábuas aqui, ó. É o que representa uma tábua de pinos aqui no nosso, nossa região. Uma tábua de pinos dessa daqui, ela vai custar R$ 50. Aqui na gente custa R$ 50 uma tábua de pinos de 3 metros. Aqui eu tenho três tábuas de 1 metro que vai dar o mesmo 3 metros. Um detalhe, eu paguei R$ 3,50 por cada tábua dessa feita lá na serraria. Se eu juntar tudo aqui, eu tenho R$ 10,50. Só aqui, olha a economia. Eu paguei R$ 50 ao menino do motosserra para ele rolar todos esses troncos aqui. Se eu dividir por essas tábuas, R$ 50, praticamente se acaba. Tem mais de 50 tábuas aqui. Se eu botar R$ 1 em cada uma, vai faltar dinheiro dos 50. Então, só aqui você já vê a economia. E durabilidade. Vou falar de durabilidade, meu amigo. Aqui não acaba nem tão cedo. É uma madeira que não encolhe, não empena, cupim não come. É tudo que nós precisamos aqui pro Nordeste. Então vou descarregar ela aqui agora. Separar por qualidade, por as melhores para um canto, que eu já vou deixando no jeito quando eu for fazer. Pronto. Eu contei elas aqui, fiz um levantamento por alto, só uma base mesmo. Acredito que essa madeira vai dar para fazer aí 5 colmeias, com uma melgueira cada. Não vai dar para fazer com duas, vai fazer com uma melgueira cada, certo? Aqui a gente vai fazer no vídeo, a gente vai fazer ela com duas melgueiras, que é a colmeia completa, uma melgueira e uma melgueira de reserva. Certo? Tá aqui as tábuas. Temos 12 tábuas
com 26 centímetros, que vai dar para fazer o caixote do ninho sem emenda. Aqui não tem as 12, que eu já deixei separada, que a gente vai trabalhar fazendo o vídeo, certo? Isso aqui é um desengrosso, ele está tocado aqui, que a gente tem a fábrica de comer, mas está parada por uma da reforma dos galpões que a gente está fazendo, a reforma. Aí ele está encostado aqui, algumas foi tirada para ali, para tempo coberto, para abrir espaço. Outras ali, outras estão guardadas na garagem, no alpendre. A gente tirou as máquinas todas para fazer essa reforma.